Não percam a cabeça, não fiquem nervosos, não fiquem nervosos! Senhoras e senhores da América do Norte, um aviso aos navegantes, extra! Calotas voadoras de 1 metro de diâmetro invadiram nossa cidade! Romanini, pericola, fusilha, ela versala, subido, aspetto, na pizza voadora! Tchurinha, gatinha, fudia, cumbi, fudia, tchurinha, tchurinha, fastena, voadora!